investigar com a parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrogás, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. A Prefeitura de Itapes adquiriu uma nova ambulância para atender o município. O veículo adquirido com recursos próprios custou cerca de R$ 69 mil. Reais. De acordo com a administração da Prefeitura Municipal de Itapes, a nova ambulância adquirida servirá para atendimento de menor complexidade, sendo utilizada para prestar atendimento rápido e ágil aos pacientes. Com a nova aquisição, a Prefeitura passa a contar com 3 ambulâncias para atendimento à população, além de uma ambulância do SAMU. Quer um transporte com segurança? Venha para Limatur Transporte Escolar, Fretes e Viagens. Entre em contato 9992-1257.